la queen, yo me transformo. Lluvia de estrella, yo me transformo. Pasa de vuelta, yo me transformo. Como siren, yo me transformo. Me contradigo, yo me transformo. Soy todas las cosas, yo me transformo. Frank me dice que abro el mundo como un anual. Si me muero, como muero, por la boca, como muere, ve. Sé quién soy, a donde vaya, nunca se me olvida. Yo manejo, Dios me guía. Ninguém dá nada de graça. Duas equipes de muita qualidade prometendo jogão. A expectativa não poderia ser maior. Você acompanha cada lance com a gente daqui a pouquinho. Fala, galera! Pode chegar daqui a pouquinho, tem bola rolando aqui no Stadium Austrália. Meu nome é Gustavo Villani e aqui comigo nos comentários, Caio Ribeiro. É a Copa do Mundo FIFA começando, vamos nessa. É a primeira rodada da fase de grupos. É a seleção feminina da Nova Zelândia contra a seleção feminina da Noruega. Villani, os dois times vão entrar para jogar sério. Cada ponto perdido dificulta a classificação. Não tem margem para erro. Ninguém entra na competição para sair na fase de grupos. Então a expectativa é muito alta para o jogo. O time da Nova Zelândia confirmado para o jogo. Esse é um time que gosta de aproveitar a chance no contra-ataque, Caio. Eles costumam convidar os adversários para o ataque, Villani. E aí fazem uma transição muito rápida, aproveitando os espaços na zaga adversária. Apita arbitragem, bola rolando. Fase de grupos. No vazio, acha arrancada. Grande bola roubada, fim do contra. Opa, carrinho pesado, é falta. Que entrada foi essa? E o jogo mal começou. Já sai o primeiro amarelo. Não deu nem para sujar o uniforme, Caio. A juíza sentiu que precisava se impor desde o início. Agora, todo mundo já sabe que ela não vai tolerar mais esse tipo de falta. Ela desarma na bola. Lateral tá livre, tem corredor aberto. Não sai o ataque, a bola é da defesa. Só fazer, Hackenberg! Faltou um pouquinho, lateral. Desarma na moral para ficar com a bola no ataque. Cabeceou para fora, meteu longe do gol. Thank you.
Falta, apita a arbitragem. Chegou atrasado, exagerou. E tá aí, recebe cartão pela entrada. Certíssima árbitra, Villani. Não, assim não, ela deu de graça. Toma, amiga, a bola enfiada é sua. Perdeu! Que chance para abrir o placar, Caio. Fazer um gol aqui no comecinho do jogo ia jogar toda a pressão pro outro lado, Villani. Não podia perder. Atenção, vem a alteração em campo. Percival. Livre, livre, quero ver. Perdeu! Cara a cara com a goleira, Caio. Tac, tac, tá na cara. Que música é essa, senhor Villani? Dá para partir da lateral. Perde a bola. O ataque tinha potencial. Falta! A juíza marca a falta. Pode tranquilamente mostrar o cartão. Quero ver. Que carrinho. Mostrou o amarelo. E foi bem no lance. Era mesmo para cartão. Ninguém. Chega bem para roubar a bola sem falta. Opa, dividida não foi legal. A arbitragem pega a falta. Hegerberg. Grande chance para passar à frente. Não entra. Boa defesa. Tem companheira, pode até tocar. Vem direto. Veio de longe, sem perigo.
Dá o carrinho, que falta é essa? Pode ter expulsão. E é cartão vermelho. Complica tudo. Exatamente. Agora vão ter que se desdobrar em campo para segurar esse empate. Vai ganhando o campo. Falta! Que carrinho! É ou não é pra cartão? Fala, juizona! Mais uma falta dura. E ficou só no amarelo dessa vez. Olha que elas já receberam vermelho hoje, Caio. Tem que se acalmar, tem que controlar os ânimos. Ou vão acabar perdendo mais uma jogadora. Hegerberg com ela. Falta! Então é pênalti! A juíza confirma dentro da área. E a arbitragem mostra amarelo. Cartão bem aplicado e pênalti indiscutível. Vamos ver a cobrança agora. Serão duas substituições no time de uma vez só. Atenção para abrir o placar. E o gol não deu para a goleira Margarete. Vai recomeçar o jogo. E a juíza para o lance. Falta marcada. A juizona fica só no blá blá blá, mas anuncia que na próxima tem cartão. Passe o bem maior do futebol e ela erra. E agora, quero ver. Lá vem a bola na área. Perdeu. A chance era boa. A finalização. Ô, Caio. Vilani, se ela pega certo, era gol. Bateu mal, deu de graça pra goleira.
A intenção era boa, a execução foi ruim. Levantamento forte demais. Rave, a bola é dela. Todo mundo na boca do gol, atenção. Golaço! No tempo de bola, que espetáculo, lembrando os grandes do futebol do Brasil. Alô Zico, Bebeto, alô Caio Ribeiro. Tá aí o replay, passou como quis pela marcação, e dali na cara do gol não tinha como perder. E Esportes informa, 2-0 no placar. Bom bote, ela desarma. Arrisca, boa bola enfiada. A enfiada de bola chega nela. Nossa, é com jeito. Minha filha, ela soltou o pé na bola, perdeu por muito. Botou muita força na bola, Vilani. Era só ela e a goleira, não precisava dessa violência toda. Mexe, mexe no atacado. Três alterações de uma vez. Boa interceptação. O ataque parecia bom. Chegou bem. Que lance! É pra fazer! E ela defende! Lá vem o escanteio na área. E olha o gol! Gol! Falta um! Um gol para o empate! Olha aí o replay. Corner bem batido lá para a área. E aí a conclusão do lance foi um cabeceio muito preciso, muito consciente. De olho no placar, 2-1. Bola limpa, tranquila para a goleira. Defesa tranquila, a bola vinga de longe, previsível.
Interrompe a jogada, desarma, intercepta o passe. E a bola vai pela linha de fundo, tiro de meta. Não pode perder a bola aí atrás. Pra fora! Quase veio um empate, que chance, Caio! Villani passou muito perto. Faltou só um pouquinho mais de precisão na hora de chutar. Será que vem vermelho? Fala, juizona. Ela não deu opção. Sobe o vermelho. Vermelho bem aplicado, Caio. Bem aplicado. Era a última defensora. Matou uma chance clara de gol. Chance de defesa! Bola pro fundo do gol! Agora a gente pode ver melhor a categoria da jogadora. Ela tira da barreira, batendo com a parte interna. E a bola entra fechando a curva. A goleira ficou vendida no lance. Arbitragem apita e encerra o primeiro tempo aqui no Stadium Australia. E é cartão vermelho. Complica tudo. Exatamente. Agora, vamos. Hegerberg com ela. E a arbitragem mostra amarelo. Cartão bem aplicado. E pênalti. Pênalti. Atenção para abrir o placar. E o gol! Não deu pra goleira, ela converte. Rave, a bola é dela. Todo mundo na boca do gol, atenção. Golaço! Gol! Chegou, que lance! É pra fazer! E ela defende! Lá vem o escanteio na área. E olha o gol! Gol! Falta!
Ela não deu opção. Sobe o vermelho. Vermelho bem aplicado, Caio. E olha o gol! Gol! Sem chance de defesa. Segundo tempo, bola rolando, fase de grupos da Copa do Mundo FIFA. Cara a cara, chance! No travessão, tá viva! Gol! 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 São três de vantagem, uma bacia de gols! Tá aí o replay, passou como quis pela marcação. E depois veio um cabeceio de quem sabia o que estava fazendo. Belo gol! Costas para correr. Que bomba com perigo. Ela mandou um sabugo de fora da área, Caio. Pegou bem demais na bola, levou perigo. Wilkinson. E a arbitragem para o jogo. Pega a falta. É, e ela sai no lucro. Só advertência verbal. Ficou só no papo reto. Acho que a bronca ficou de bom tamanho, Vilani. A árbitra está administrando o jogo, mas sem perder a autoridade. Bem, escapa da marcação. Defendeu, porta fechada na cara do gol. Que defesa, saiu na hora certa e fechou muito bem o ângulo. Ela vem para a batida do escanteio. Livre, na cara do gol. Arrisca. Perdeu. Cara a cara, ficou fácil. No mano a mano, pra fazer. Atenção, atenção, tá na cara do gol. Ela passa longe, sem muito perigo, é tiro de meta. Fica sem a bola. Carrega no ataque, tem opção. Perdeu a bola, desperdiçou tudo. Que metida de bola! Subiu demais o chute, passou longe do gol. Chegamos à marca de 15 minutos. Carrinho na bola para retomar a posse. Falta!
Alerta arbitragem, chegou atrasado, exagerou. Cartão amarelo, Caio. Era para amarelo, sim. Cartão bem aplicado. Enfiou, bola rápida. Chegou a bola, chance. Nossa, é com jeito, minha filha. Ela soltou o pé na bola, perdeu por muito. Botou muita força na bola, Vilani. Era só ela e a goleira, não precisava dessa violência toda. Sobe a placa, tem alteração. Chega cortando. Falta! A juíza marca a falta. Pode tranquilamente mostrar o cartão. Quero ver. Que carrinho. Subiu o cartão amarelo. Merecido. Foi bem a arbitragem. Passe ruim, ela deu de graça. Se quiser, ela pode tocar. Olha isso, olha o gol. Soltou a bomba direto para fora, é tiro de meta, Caio. Sobrou vontade e faltou precisão. Acabou mandando muito longe do gol. Subiu a placa, vai ter alteração em campo. Vinte e cinco minutos, segundo tempo, tem muita coisa para acontecer. Vai bem, desarma na defesa. Bola pelo alto. Vai partir para cima. Puxa o ataque, tem apoio. Fica fácil para a goleira. Ela protege, está sob pressão. Posse perdida pelas norueguesas. É só a goleira para fazer. Perdeu! Cara a cara, pegou forte demais. Isolou. Não era lance para encher o pé. Escolheu mal demais o que ia fazer. Bowen,
batida para o gol. Bola tranquila, facilitou para a goleira. O ataque sobe, pressiona. Dividida limpa. Longe do gol. Ela tentou a pancada, estava muito distante. Isolou. Acabou pegando forte, mas sem a direção que ela queria. Norueguesas perdem a posse da bola. Falta nela. Jogo parado. Ela dá por cima. Acha a companheira. Golão. Olha o perigo. É só fazer. Gol aberto. É agora. Pra fora. Sem ângulo, ela tentou o chute mesmo dali, Caio. Então, naquela posição, o melhor teria sido tentar o passe, pensar melhor a jogada. Era muito... Mergulha para tirar a bola no exato momento, Caio. Foi um bote ágil e de muita precisão. Linda bola enfiada. Ela recebe a bola enfiada. Isolou. Armou a bomba no mano a mano e perdeu. Acabou mandando para longe. Talvez dali a melhor opção fosse só colocar. Sobe a placa. Teremos mais 5 minutos. Finalização ruim, longe do gol, é tiro de meta. Saevic. Ela tá no mano a mano. Perdeu na cara do gol. Com muita força, ela perde o gol. Que bomba! Saevic. Boi Risa. Olha como a teia de aranha vai se formando. Termina o jogo com muita vaia na arquibancada, Caio. O torcedor não se esquece daquele cartão vermelho, Caio. Eles não aceitaram até agora, principalmente diante do resultado. O torcedor acaba tendo essa sensação de injustiça, de frustração. É aquele lado da paixão mesmo do torcedor. Atenção para abrir o placar. E o gol! Não deu para a goleira, ela converte. Rave, a bola é dela. Todo mundo na boca do gol, atenção. Golaço! Lá vem o escanteio na área. E olha o gol! Gol! Falta um! E olha o gol! Gol! Sem chance!
proteção, tá viva!